Junqueira e Menezes. O cara esperava 20 tempo. O cara esperava 8 dias pra jogar. Então tava junto, 6 anos de dinheiro lá. Uma chance dela. Na minha chave, olha a sexta de guerra, pelo menos uma. Carrega essa casa. Tem que apagar a tua mão.
Achei que tá fumando também.